Olá, epá, vocês estão espetaculares. Eu já não vi assim nada tão bonito desde o pôr do sol no Sudão do Sul. Bem, não se fala de outra coisa, a Operação Lex não é dos melhores nomes, eu já vi a judiciária a fazer muito melhor. Costumam ser mais criativos e desta vez parece que foram às empresas na hora a escolher o nome. Ora, nesta cena da Operação Lex, pelo que percebi, o juiz Rangel, com tantas ex, é óbvio que tinha de alegadamente gamar massa para pagar as pensões. Cá está, criativos da PJ, com três ex-mulheres arguídas, em vez da Operação Lex, devia ser a Operação X. Mais xisto disto foi ficar a saber que um juiz só pode ser detido em flagrante delito, mesmo que ele esteja a avançar para a mulher com uma faca na mão e a gritar: vou-te cortar às postas. Para o prender, ele tem de esperar pela primeira facada. Não vai ele, afinal, ter apenas a intenção de trinchar uma pescada cozida. Eu nunca pensei que fosse mais difícil prender um juiz do que um bispo do Vaticano. Segundo as notícias, o que sabe até ao momento é que Rui Rangel alegadamente andou a vender decisões judiciais. Eu espero que não tenha sido no eBay. Eu já lá encontrei tudo, como este roupão todo em pele de papa de formigas que eu estou a usar enquanto faço esta crónica. Vender decisões judiciais é uma belíssima ideia, porque se as decisões judiciais vierem numa caixa daquelas onde vêm os pastéis de Belém, vai ter muita saída. Eu não sei se vocês sabem, mas aquelas filas todas de estrangeiros em frente aos pastéis de Belém é porque a maioria deles pensa que aquele saquinho de açúcar que vem no pacote é cocaína. Entretanto, a Procuradoria-Geral arquivou o processo a Centeno sobre o pedido de 2 bilhetes para um jogo de futebol que tinha sido instaurado na sequência de notícias saídas no correio da manhã. A partir do momento em que a Procuradoria-Geral da República confessa que leu o Correio da Manhã, pronto, está tudo estragado. Foram fazer escutas ao Ministério das Finanças por causa de notícias na comunicação social. Está bonito. Imagina se lhes dá para irem ler o horóscopo do signo do Primeiro-Ministro e vem lá escrito: ah, esta semana vai meter-se em sarilhos. Então, isto agora é assim. Leram no Correio da Manhã e vão logo, disparados. Nos maços de cigarros está escrito: tabaco mata. E a Procuradoria-Geral da República ainda não mandou prender ninguém. A verdade é que a Procuradoria-Geral da República lê Correio da Manhã. Portanto, não vale a pena estar aqui a acrescentar mais nada. A justiça anda de tal forma pelas ruas da amargura que as pessoas passaram a dizer: ah, eu só falo sem a presença do meu advogado. E, na minha opinião, se o Centeno tivesse metido uma cunha para conseguir bilhetes para os YouTube, isso é que era razão para demissão. Agora sim, não é que uma outra. Bom, Deus, até amanhã. Já estou com a vozinha, não sei se notam, está a chegar. A vozinha está a chegar, esteve longe e está a chegar. Agora está aqui muito, muito muco. Olá, o que é isto? Adeus.